rua principal das Olas. Main Street of Olas. Oh, come on. Acho que é uma hora para filmar, mas tem que ser. I think that's a bad day to. To film. For filming. It must be. Agora estou aqui de regresso. Faço um tratamento que fiz a coluna, perna e pescoço. Agora não estou aqui lembrado do nome. Semana passada. Adiante. Cando eu e à noite ponho um gelo também e cando eu já quase recuperado. Pronto, espero bem que estejam a gostar. Vamos continuar. Não sei se viram o nome da rua, estava ali. Rua José Ribeiro. José Ribeiro Street. Thank you.
Stop, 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 stop. Damn it. A rua acaba ali à frente. I think. No. Wrong. No, yes. Sim, sí, eu vou acabar aqui. Very well. Ora, esta vai ser a última rua a ser filmada. Last street to be filmed. Que é direita. E é tudo right. There she is, aqui está ela. E o tal médico é o osteopata. Uma das especialidades dele é osteopatia. Foi o que eu fui fazer na sexta-feira passada. Espera aí. Sim, acho que foi sexta-feira. Foi osteopatia que eu fui fazer. Receitei-me lá umas coisas. Xarope. Medicamentos de magnésio. E um gel. Esfriar à noite. E cá ando. Ora lá, então filmar isto. As coisas avançadas não é necessário. A rua é pequenina. A placa está ali. Portanto, a rua acaba logo ali à frente. Vou acabar ali logo ali à frente. It's a tiny street. And right there. And it's all.